Estamos online, estamos ao vivo. Ao vivo não, que essa aula está sendo gravada aqui na quarta-feira, mas vocês vão assistir na sexta. Estamos online então, vamos lá. Pessoal, mais uma vez agradeço aí a atenção de vocês, agradeço a toda a paciência, toda a dedicação de vocês aí nos estudos. Sou muito feliz de estar dando aula aí para vocês. Tema de hoje, um tema muito pesado, um tema muito relevante, um tema muito sério. Que tem que ser abordado com o maior cuidado possível. E peço a vocês, prestem o máximo de atenção, não só como estudantes para o vestibular, mas também como cidadãos. É um tema de extrema gravidade e importância para a nossa sociedade brasileira, para toda a América e para todo o mundo também. Show de bola, pessoal! Antes de começar a falar sobre escravidão e questão racial, vamos, antes de tudo, peço a vocês, por favor, curtam o vídeo, comentem aí no vídeo qualquer dúvida, observação, crítica construtiva, sugestão, o que vocês quiserem interagir, a gente está aí para responder vocês, para interagir com vocês, para a gente construir esse conteúdo junto. Show de bola? Se vocês têm algum amigo, algum conhecido, algum colega de escola que está precisando melhorar alguma matéria aí para o vestibular, que está precisando de um pré-vestibular, né? Está precisando de um ensino gratuito, de qualidade, online, remoto, dá para assistir de casa, do quarto, do banheiro, da cozinha, de onde vocês quiserem. Indiquem aí o nosso canal Estude com Luiz, porque vai ajudar bastante essa pessoa. E é isso, vamos caminhando junto, que junto a gente vai longe. Vocês pegarem aí do início do ano até o final do ano, a prova do vestibular vai sorrir cada vez mais para vocês e vão ter, com certeza, notícias boas aí quando abrir as chamadas das universidades. Show de bola, pessoal? Vamos lá então falar da escravidão e da questão racial, tema talvez um dos mais importantes em sociologia, talvez um dos mais importantes em história, talvez um dos mais importantes em humanidades. A gente precisa entender esse assunto como estudante, como cidadão e, antes de tudo, saibam, vai cair na prova do vestibular, vai cair na prova do Enem. Esse conteúdo tem uma lei que diz que ele é obrigatório ter o ensino dele aí nas escolas, né? E como é obrigatório nas escolas, vai ter questões sobre isso no vestibular, sobre racismo, sobre escravidão, sobre cultura afro, sobre tudo o que aconteceu, sobre esse choque civilizacional entre Europa e América e África, tudo isso que começou aí nas grandes navegações. Show de bola, gente. Vamos lá, então. Se vocês puderem também, siga a gente aí no Instagram, Estude com Luiz. Meu Instagram pessoal tá aí também para vocês seguirem. Facebook, a página, se inscrevam no canal, assinem o sininho da notificação, que isso vai ajudar demais o nosso trabalho e vai ajudar vocês também a ter mais proximidade aí com a gente, com o nosso conteúdo. E é isso aí. Vamos lá falar de escravidão e questão racial. Antes de tudo, pessoal, preciso dizer para vocês, é desafiador dar esse tema em 40 minutos, entendeu? É desafiador falar sobre tudo isso, porque isso era para ter, assim, dá para você fazer uma matéria de faculdade só abordando esse tema. Dá para você falar disso em antropologia, dá para você falar disso em ciências sociais, que seria sociologia, em filosofia, em história, dá para fazer curso de faculdade. Matéria de faculdade com base nesse tema. O que eu vou tentar dar para vocês aí é um apanhado geral com um olhar sociológico para essas importantes questões. Então vamos lá. Vamos falar do que era a escravidão na antiguidade, o contexto dessa escravidão antiga, o contexto da escravidão na modernidade. A gente vai ver essa mudança de paradigma de escravidão, que antes era um paradigma não tão ligado à etnia, e vai se transformar em algo muito ligado ao caráter étnico da coisa. Antes, na antiguidade, você não era escravo por ser negro ou branco, e sim por dever, e sim por ter sido invadido, né, a sua tribo, o seu povo. Modernidade, isso vai mudar totalmente. Vamos falar também sobre o racismo, um dos fatores que cresceu junto com a escravidão e as teorias raciais ali do século XIX, né, século XX, muito fortes na Europa, que criaram muitas coisas ruins, muitas vergonhas, né, que a gente passou enquanto humanidade, enfim.
Vamos falar também, responder essa pergunta. Existe preconceito reverso? Existe racismo reverso? Quais são os tipos de racismo? Vamos falar sobre isso. E, por fim, vamos debater, com olhar sociológico, essa ideia de democracia racial. Vou escrever o que é, vou falar para vocês, descrever o que é a democracia racial e também vou falar para vocês se isso existe ou não aqui no Brasil, aqui no nosso contexto ocidental. Show de bola, gente? Vamos lá. O que que era a escravidão na antiguidade? Antes de mais nada, preciso dizer para vocês que, desde as primeiras sociedades humanas, a gente já vê um padrão de exploração. Desde que o homem começou a se organizar em grupos maiores, esses grupos maiores escolheram um cara para governar, ou um grupo de caras para governar. E esses caras que governaram, que governavam nessas sociedades primitivas, eles viviam daquilo que a base produzia. Então, o ser humano ele tem, historicamente, se organizado através também da exploração. A exploração tem sido marcante, chamativa ao longo da história humana. E ela foi amplamente aceita, abraçada e valorizada na antiguidade. Isso, quando eu falo de antiguidade, estou falando de Egito, estou falando de Grécia, estou falando de Roma, estou falando de sociedades da Mesopotâmia. Isso aí, professor de história, vai dar detalhes para vocês. Enfim, já existia, pessoal, desde a antiguidade, a escravidão e também existia o preconceito. Como é que funcionava esse preconceito na antiguidade? Pelo menos no contexto greco-romano, como é que funcionava? Você é grego, você fala grego, você defende aquela ideia de democracia grega, você vive como grego, tem a cultura grega. Você é romano, defende o império, a república romana, enfim. E todo mundo que não for grego ou não for romano vai ser chamado de bárbaro. Vão ser considerados bárbaros. O que que é o bárbaro? É aquele que não fala grego, é aquele que não fala latim, é aquele que vem de uma outra terra. E aí tem essa imagem que eu coloquei aí embaixo para vocês, aqui do lado, né? Que mostra como os bárbaros eram representados e como eles de fato eram. A gente vê na primeira representação eles usando chifres, eles usando lanças, sem roupa, pensando numa Europa muito fria, muito gelada, né? Um local muito frio, aos caras sem roupa, totalmente animalizados, bestializados, barbarizados. E a gente vê como de fato eles eram, bem parecido com esses guerreiros medievais europeus, com roupa, com túnica, com escudo, com espada, com treinamento militar. Esse preconceito antigo, ele visava animalizar para justificar a conquista. Animalizar, diminuir a humanidade desse povo que seria conquistado para justificar invadir com espada, com exército, explorar e escravizar esse povo. Entendem? A animalização, a aculturação, você diminuir o outro, você representar o outro de forma errônea, você espalhar fake news sobre o outro, isso é o início de um processo de escravidão de um outro povo. Enfim, na antiguidade a escravidão vai acabar, infelizmente, sendo o pilar, né? Que vai sustentar o Império Romano, que vai sustentar a antiguidade grega. Então digo para vocês, dou aula de filosofia também, Aristóteles, Platão, Sócrates, talvez em outra sociedade sem escravidão, eles não tivessem tido tanto tempo para fazer filosofia. Quem sabe? Talvez. Ou seja, o que eu quero dizer, o que sustentou essas sociedades antigas, o que criou as pirâmides, o que permitiu que tudo isso acontecesse, foi a escravidão. A escravidão sustentou esse povo todo, toda essa antiguidade. Aí eu estou mostrando para vocês, né, botei um xizinho e um outro ok, que é só para dizer que como era representado, que não representava a verdade e como de fato era. Show? Aí beleza, vamos lá. E na antiguidade, qual foi o problema da escravidão? Que ela é insustentável. O problema principal é esse. A escravidão, de um ponto de vista econômico mais simples, ela é ótima. Pensem bem. Se vocês estão abrindo aí uma empresa que vai vender, sei lá, vamos pensar num produto aí para vocês venderem.
Vocês vão criar uma empresa que vende guaraná natural. Vocês adoram guaraná, bebem guaraná todo dia, aprenderam a fazer um guaraná natural delicioso, levemente gaseificado, misturado com coisas diferentes e tal, tipo Guaraná Jesus, uma coisa bem diferentona, que tá batendo de frente com a Coca-Cola. Vocês são empreendedores, enfim. Vocês podem ter 1.000 funcionários pagando salário, benefícios, direitos e afins, né? Assinando carteira, ou vocês podem ter 1.000 escravos trabalhando e dormindo dentro da fábrica e tendo os seus, não tendo aposentadoria, não tendo horário de trabalho, obedecendo, não questionando, só trabalhando, trabalhando, trabalhando. Do ponto de vista de quem é dono do negócio, economicamente é mais vantajoso. Mas qual é o problema? Que esse modelo escravagista, esse modelo ele não é sustentável. Um dos motivos que não é sustentável é o seguinte: o escravo ele não vive para sempre. O escravo ele não vai durar para sempre, sobretudo em condições de muita exploração. Significa que um povo que, uma civilização que cria a sua matriz econômica com base na escravidão, ela vai precisar continuar expandindo. O Império Romano, por adotar a escravidão, precisava continuar expandindo sempre, até que chegou um momento em que não tinha mais tantos territórios para se expandir, e o Império Romano se transformou em algo tão grande e tão ingovernável e tão difícil de se governar, que acabou tendo, na verdade, seu território tomado pelas invasões bárbaras, que na verdade é apenas os bárbaros retomando os locais que foram roubados deles antigamente. Enfim, a outra questão, que é até a mais importante sobre a inviabilidade da escravidão, é que ela não permite você ter um mercado interno. Não tem como ter mercado interno se você não paga nada a quem trabalha para você. A crise de 29 também foi ocasionada por isso. As crises econômicas, elas são marcadas por isso. Quando a população não tem poder de compra, a população não compra. Se a população não compra, ela não movimenta a economia, o empresário não vende. Se o empresário não vende, ele manda funcionário embora. Se o funcionário foi mandado embora, ele vai comprar? Não, vai economizar, vai segurar as pontas aí, vai comprar só o essencial para comer, para sobreviver. Ou seja, vai criar um panorama de crise econômica. Mas e se você escravizar boa parte da população, essa população produzir para você, trabalhar para você? Qual o problema? Essa população escravizada, ela não compra, ela não consome. E se ela não consome, a sua economia interna, ela é frágil. Esse é o problema todo que vocês têm que entender. E é por isso que esse modelo da escravidão ele foi substituído ali na Idade Média, na Idade Moderna, foi adotado nas colônias também, quer dizer, mas ele foi caindo, né, no esquecimento da história, foi caindo de importância na criação de sociedades, o que antes, na antiguidade, era muito comum. Já se planejavam os anos pensando assim: terei tantos escravos até o meio do ano, porque eu vou invadir local X, X e Y. E é isso. Hoje em dia não se pensa mais assim, graças a Deus, e é isso. Aí, vamos lá. O que seria a escravidão na modernidade? Qual é a diferença dela para a escravidão na antiguidade? Como é que a gente pode diferenciar? Em Roma, por exemplo, ou na Grécia, a escravidão antiga ela era muito associada à dívida. A dívida, o cara se endividou todo, ele dá a própria liberdade e se torna escravo. Um povo foi invadido e atacado, esse povo é tomado cativo como escravo. Exemplos disso aí na antiguidade não faltam, tem um monte. Desde os hebreus no Egito a todo o Império Romano, sempre teve escravidão. Agora, na modernidade, isso adquire novos contornos, isso adquire uma nova profundidade. É engraçado a gente pensar que a modernidade é muitas vezes vista como algo muito bom, muito positivo, o iluminismo, né, as novas ideias, um governo mais moderno, o início das repúblicas depois, enfim, mas
A gente tem que pontuar também que a escravidão foi criada no... A escravidão moderna começou na modernidade e ela foi uma das coisas mais cruéis da história da humanidade. É necessário a gente pontuar isso. E como que ela vai começar? Ela vai começar a partir da expansão marítima e da colonização. Isso vai se relacionar diretamente com a escravidão moderna e ela vai ter uma diferença clara da escravidão antiga, clássica, que é o racismo. Vamos lá. Antigamente não era se escravizado por ser negro, ou por ser indígena, ou por ser de determinada etnia, como os indianos ou asiáticos, enfim. Não se era escravizado por isso. A escravidão moderna vai estar diretamente relacionada à cor da pele, à etnia, aos traços africanos, aos traços indígenas. Quando você possui esses traços, você é mais passível de ser escravizado na modernidade. Independente da sua personalidade, do seu caráter, do que você fez ou deixou de fazer, ao contrário ali de Roma, de Roma e da Grécia, onde você só poderia. Às vezes o cara está no local errado e na hora errada, numa tribo que vai ser invadida, que vai ser conquistada, ou então ele está com dívidas. Na modernidade, não. Ele não tem como estar no local errado e na hora errada. Ele vai ser, passível de escravidão só por ser quem ele é. A diferença é essa. Você é escravizado na modernidade por ser quem você é. E isso é muito mais profundo. Isso torna, tudo muito mais dramático. Isso torna tudo muito mais desumano e difícil. Enfim, além disso, eu queria ressaltar para vocês também os argumentos religiosos que foram usados na época. Uma das passagens que foram muito usadas para justificar a escravização do povo africano foi a questão ali do Antigo Testamento, né, da questão de Noé e o seu filho Cã. O que que aconteceu? Essa imagem aí está retratando. Teve uma história lá na qual Noé tomou um porre de vinho, ele bebeu vinho, ficou bêbado e tudo mais, e ele caiu. E caiu pelado. E aí, um dos seus filhos, Cã, ele vai ver o pai nu e não vai cobri-lo e vai meio que rir, caçoar do próprio pai. E aí, os dois outros filhos chegam e veem Noé ali caído e falam e vão lá e cobrem o pai, né, com aquele respeito, aquela sociedade muito patriarcal, arcaica e tudo mais. Eles cobrem o pai para cobrir a vergonha de Noé. E Noé, quando ele está em si, ele amaldiçoa o próprio filho e fala que o filho dele iria vagar pela terra, trabalhando e sendo oprimido e escravizado por outros. Qual foi o argumento religioso? Começaram a falar, criou-se, né, essa fake news, essa ideia de que os africanos negros, eles eram descendentes, seriam descendentes desse filho amaldiçoado de Noé. Qual o problema disso? Que independente se aquela criança pura, inocente, que não tem culpa de nada, independente de quem essa criança seja, ela já está amaldiçoada no berço. Ou seja, é justificável, na visão do colonizador ali moderno, escravizar. É uma forma de unir a religião e a barbárie para escravizar um povo. Basicamente é isso. Gravem aí esse quadro, ele é uma das coisas que explicam, né? O arcabouço teórico que usaram para permitir o injustificável, para justificar aquilo que é absurdo, que foi a escravidão. Inclusive, tem até líderes religiosos hoje em dia. O cara não tem muito conhecimento de história, ele tem um conhecimento mais curto. Aí falam assim: ah, fulano, por que que a África não deu certo, né? Entre aspas. Aí o cara fala: ah, é por causa da história de Noé. Por isso que a África tem todos esses problemas. Mas aí ele esquece de analisar e de apontar isso aí, navio negreiro, onde os africanos foram tirados da sua terra para serem mandados para outro continente para trabalhar como escravo, em que eles tiveram a sua cultura retirada, tiveram a sua língua confundida, colocando vários de etnias diferentes, porque a África não é uma coisa só, como a gente vai ver aí nessa imagem. Enfim, e aí esses líderes religiosos de hoje em dia, essas pessoas influentes, elas vão falar que ah, o problema da África é a história de Noé. Só que isso mostra um desconhecimento histórico muito grande.
um desconhecimento histórico, sociológico muito grande. Que se a gente analisar esse mapa, a gente vai entender melhor. Vamos lá. O primeiro mapa, ele é a África como ela é definida de fronteira. Ou seja, tem muitas vezes países que são cortados meio quadrados, assim, né, com cortes muito firmes, muito bem delineados. Qual o problema disso? Isso aí se chama de fronteira artificial. Por quê? Não está levando em conta a geografia, não está levando em conta a etnia, não está levando em conta grupos que são rivais. Então, na África, esse mapa que foi criado pelos colonizadores europeus, muitas vezes eles criaram um país ali da cabeça deles. Lá na Europa, nos seus salões, eles criaram esse país. Só que esse país está juntando duas etnias rivais. Duas etnias rivais dentro de um mesmo país. E aí o país do lado está a outra metade da etnia que é amiga. Esse segundo mapa aí mostra mais ou menos como deveria ser se você levar em consideração o caráter étnico, né? A diversidade étnica. O que a gente entende daí? Como você vai ser nacionalista? Como você vai defender a unidade do seu país se você odeia a outra parte do seu país que é da tribo rival? Que é a tribo que você guerreou e lutou contra durante séculos? Como você vai conseguir, em prol de uma bandeira criada por um europeu, criar uma identidade nacional com alguém que não tem nada a ver com você, enquanto aquela pessoa que é próxima de você é de um país diferente? Isso aí explica muito mais os desafios que a África enfrenta do que a história de Noé e Sem, Cão e Jafé, que são os três filhos. Explica muito mais. Só que o que foi usado, né, para justificar a escravidão foi esse argumento religioso. Aí, vamos lá. Sociologia, pessoal, gostem ou não, né? Muita gente tem opiniões aí contrárias e muito inflamadas sobre esse pensador, mas precisamos citar ele em sociologia, ele é muito importante. Karl Marx, ele escreveu sobre tudo. Muitas vezes as pessoas ficam muito presas ali à ideia do Manifesto Comunista, né? Ah, Marx era mortadela, petista, aquela coisa toda. Mas a gente tem que pensar nele como sociólogo. Como sociólogo, ele escreveu sobre a escravidão. Vou ler para vocês. A escravidão direta é o eixo da indústria burguesa, assim como as máquinas, o crédito, etc. Sem escravidão, não teríamos algodão. Sem o algodão, não teríamos a indústria moderna. A escravidão deu valor às colônias criaram o comércio universal. O comércio universal é a condição da grande indústria. Assim, a escravidão é uma categoria econômica da mais alta importância. O Marx, ele vai associar, então, a escravidão ao próprio desenvolvimento do capitalismo. Desse capitalismo universal, dessa coisa que é você mandar dinheiro em criptomoedas para o Japão. Esse comércio universal, as colônias começaram a se fortalecer comercialmente através da escravidão. E esse é um flagelo da humanidade, da nossa história, independente do nosso país. Todo mundo é influenciado por isso que aconteceu, por essa escravidão moderna. Aí beleza, a partir da escravidão e também junto com ela nós temos o racismo, um dos maiores problemas que a gente enfrenta aqui no Brasil, uma das maiores dificuldades, e vamos falar um pouquinho sobre isso, porque o racismo ele não veio do nada, nada surge do nada, tudo tem uma origem, toda a ideia que a gente defende hoje teve um teórico lá atrás que disse, poxa vida, talvez isso seja verdade. E o racismo também teve. Teve caras ali que defenderam as teorias raciais de supremacia branca, de supremacia do europeu. E isso até hoje a gente nota aí os resultados. Vamos lá. As teorias raciais, elas vão então justificar, elas servem para justificar a exploração e servem para justificar o racismo. O início da antropologia, a antropologia hoje como ciência é totalmente diferente, mas ela foi criada ali de mãozinha dada, né, com as teorias raciais, para meio que justificar e criar categorias em que existem raças superiores e existem raças inferiores. Existem civilizações superiores e civilizações inferiores. A antropologia ela veio junto com as teorias raciais
nesse sentido. Enfim, diversos intelectuais, então, no século XIX, século XX, vão defender a ideia batida que não existe, que a ciência não prova, que a ciência, inclusive, refuta, essa ideia de raça, de que existe a raça do homem branco, a raça do homem asiático, a raça do homem negro. Isso não existe. Essa ideia de raça, a gente nem usa mais esse termo raça. Entendeu? Raça negra é só a banda aí da música mesmo. Só a música mesmo, porque a gente não usa mais raça, agora é etnia. Esse é o termo correto. Jamais, pessoal, não escrevam raça na redação de vocês. Pelo amor de Deus, específica da UERJ, prova aí discursiva, não escrevam isso, que o corretor ele não vai gostar nem um pouquinho de ler um termo que não é mais usado, um termo que é, inclusive, racista. Enfim, o objetivo, qual era a ideia da teoria racial, além de manter a exploração e justificar a colonização? Como é que ela fazia isso? Ela aculturava. O que é aculturar? É eu ter uma cultura e vocês falarem, pô, professor Gabriel, esses seus gostos aí, essa sua cultura, essa sua língua, a sua vestimenta, tá tudo muito feio. Tudo muito feio. Se veste totalmente diferente, muda o seu estilo, muda o seu jeito de pensar, muda a sua língua, só fala agora francês, não pode mais falar português. Muda da água para o vinho. Negue a si mesmo. Negue a sua própria natureza identitária e adote a minha natureza superior europeia. Aculturar é isso, é pegar o negro e falar, você tem uma religião que é demoníaca. Você tem um cabelo que não é bonito, você tem uma característica que não é boa, a sua culinária não é legal. Não é só, pessoal, sobre religião e esses aspectos macros. A aculturação ela acontece em tudo. Desde aquela roupa tradicional de uma etnia, de um povo, até a própria culinária. A tudo, tudo é mudado. Aculturar é tirar tudo. Entendeu? Até a própria culinária, que é a parte que eu adoro, e é uma das minhas favoritas. Enfim, é aculturar, demonizar e, por fim, dominar. Basicamente é isso, você cerca e domina no final e deixa aquele povo cativo. A ideia era essa e como é que eles faziam isso também? Eles queriam demonstrar essa inferioridade do dominado e apontar o colonizador como alguém que tinha um dever de levar a civilização. É outra justificativa que vocês têm que entender. Nesse sentido aí, em que o outro ele é aculturado, ele é demonizado, ele é controlado, dominado, o dominador, ele não só pode dominar, mas ele deve dominar, porque ele está levando a civilização até esse povo que é, segundo aquela concepção inicial da antropologia, esse povo que é inferior. Entendeu? Basicamente é isso. São as ideias absurdas aí, defendidas pelas teorias raciais. Por fim, o mito da superioridade cultural também reforça isso. É muito importante a gente focar nesse momento, nesse sentido de superioridade cultural. O que acontece? Isso acontece até os dias de hoje, quando a gente, com um olhar muito preconceituoso, olha ali para o Oriente Médio, e fala, ali é só homem-bomba. Quantas vezes vocês ouviram isso? Você está pegando toda uma população da maior religião do mundo, que é o islamismo hoje, e está dizendo que todo mundo é terrorista. Você está aculturando. Você está fazendo, você está reforçando uma superioridade cultural europeia, uma superioridade cultural ocidental. Quando você diz que, isso é uma coisa que o pessoal fala muito, chinês é tudo igual, não sei como acham um criminoso lá, que todos eles são iguais. Será que os chineses, quando olham aqui o Brasil, eles não falam que é todo mundo igual? É todo mundo igual do ponto de vista de quem? A gente precisa ter na prova do Enem, todos os vestibulares, a ideia de que não existe, gravem bem, não existe cultura superior à outra. Todas as culturas têm a sua particularidade. Então, se uma mulher árabe, muçulmana, ela usa aquela roupa super longa, não significa que ela é escrava, que ela não é livre. Inclusive, ela pode olhar para a mulher aqui ocidental e falar, caramba, essa mulher precisa usar essas roupas tão curtas para poder parecer bonita. Caramba, ela está vivendo como uma escrava. Então, é aquele meme do Homem-Aranha apontando para o Homem-Aranha.
Vocês já viram? É basicamente isso. A gente, quando aponta da cultura dos outros, os outros também vão apontar para a nossa cultura. E ninguém vai conversar, ninguém vai chegar em entendimento, não vai haver união. E isso é o combustível para a guerra. E é isso que a gente precisa combater, evitar que aconteça. Aí, pessoal, tem alguns exemplos do que as teorias raciais geraram. Primeira foto aí nos Estados Unidos, né? Aquela situação toda ali da luta pelos direitos civis, onde os negros sentavam no fundo do ônibus, os brancos sentavam no início do ônibus, tinha separação de banheiro, separação de muitas, praticamente de todos os espaços públicos, colégios, escolas e tudo mais. É isso aí, aula de história, vocês vão aprender. Outro exemplo, apartheid na África do Sul. Qual era a ideia do apartheid? É, para vocês verem como muitas vezes os argumentos são usados de uma forma muito falaciosa. No apartheid eles falavam assim: precisamos preservar a diversidade étnica. Então não podemos deixar que os negros e os brancos entrem em contato, porque a sociedade sul-africana tem que ter os negros e os brancos. Então vamos separar os dois para manter a diversidade. Qual é a lógica disso? Mas é uma das coisas que as teorias raciais aí defenderam, né? Aí, um outro exemplo que é muito legal para vocês entenderem sobre o que seria aculturar. Isso aí é, tratando aí, finalzinho da Idade Média, Idade Moderna, né? Se eu não me engano, esse quadro, ele tá falando ali da Península Ibérica, Portugal, Espanha, lutando contra os muçulmanos, contra os mouros, os árabes. O que que a gente vê? Quem que a gente vê ali lutando contra esse cavaleiro do cavalo branco? A gente vê um cara que tá aí vestido, pessoal. Tá vestido? Tá de sunguinha, tá de tanguinha. Aquela tanguinha do fisiculturista, o cara tá usando. Ele tá totalmente nu. Onde que um árabe, que um muçulmano se vestia assim? O que que essa representação tá buscando? Por que que ela tá aculturando o árabe? Porque ela está falando que o árabe é um bárbaro. Ela está equiparando o árabe ao indígena. Está dizendo que os dois são farinha do mesmo saco, que os dois não são cristãos, que os dois são piores, que os dois são iguais, que eles têm uma cultura inferior e eles devem ser dominados por esse cavaleiro que está com o cavalo branco, levando a cultura e a civilização europeia goela abaixo dessas civilizações que têm também a sua própria cultura, essa que era ignorada. Outro exemplo, teoria racial, Adolf Hitler e a sua juventude aí, né? Juventude hitlerista, enfim. É, essa juventude era o cerne do que o Hitler chamava de raça ariana, que seria a raça superior, aqueles que deveriam governar o mundo porque eram inerentemente superiores aos outros. E por fim, uma representação, isso é bem bacana, representação dos judeus e dos alemães, não judeus, convivendo junto numa escola alemã. Tá aí, Schule, não sei se é assim que se fala, mas é escola. E aí a gente tem o diretor, né, com essa cara bem obtusa, bem meio feia, né? Aí você tem uma criancinha lourinha com um aspecto de inocente e tem um garoto lá puxando a Maria Chiquinha. Esse garoto tá parecendo até o Coringa que fundiu com o pinguim do Batman. Sei lá, tá bem esquisito. Por quê? A ideia era dizer que os judeus eram mais feios, piores moralmente, que os judeus eram um atraso. E assim justificar uma teoria racial que culminasse no extermínio do povo judaico. Basicamente é isso. Você tira a cultura para demonizar, para diminuir, para dominar e para matar. Basicamente é isso. Enfim, vamos falar agora, pessoal, de uma coisa que tem aparecido muito nos dias de hoje, que é essa ideia de preconceito reverso, racismo reverso. O que seria isso? O homem branco, ele viveu durante boa parte da sua vida com privilégios oriundos ali do colonialismo e do racismo, e ele vai dizer, eu tô perdendo os meus privilégios, é porque a sociedade é racista comigo. É tipo uma atriz como a Marina Rui Barbosa dizer, eles têm preconceito porque eu sou ruiva. Sabe, é uma coisa assim. Por que que essa ideia, a pessoa pode até não estar falando de maldade, por que que essa ideia conceitualmente não se sustenta? Por que, pessoal, o preconceito,
por definição, preconceito, racismo, a discriminação, num aspecto macro, num aspecto de sociedade, ela não acontece, gravem bem, com aquele que domina. Aquele que domina, ele domina. Então, um indivíduo ou outro pode sofrer alguma microviolência ali, sei lá. Mas o aspecto macro, a sociedade inteira, o homem branco hoje não sofre racismo no Brasil, porque ele é o dominador em relação a esse problema que a gente tem. E assim vai, é tipo o cara chegar, sei lá, chegar um cara, o Luciano Huck, chegar e falar: eu sofro preconceito porque eu sou milionário. A gente escuta isso às vezes. Ninguém quer ser meu amigo porque eu sou rico demais. Ele domina, ele está numa posição, não que ele domine ali de forma intencional, mas ele está no topo ali da sociedade, então ele não tem como sofrer violência, a classe dele não sofre violência, então a gente não tem como dizer que existe preconceito reverso, que existe racismo reverso. Um dos exemplos que eu gosto de falar é essas duas imagens aí. Primeiro é um templo religioso aqui em São Paulo, bairro do Brás, né? Grande templo religioso, e as pessoas que vão nesse templo religioso costumam dizer que estão sofrendo preconceito religioso, que estão sendo perseguidas. E aí, do outro lado, a gente tem os cristãos dentro de uma arena sendo comido vivo por leão. Isso é uma perseguição. A primeira coisa não é uma perseguição. Se esse grupo fosse de fato perseguido, não teria como construir um templo enorme desse, faraônico, em São Paulo. Então não tem como você justificar conceitualmente, no nível de sociedade, que isso aconteça. Logo, pessoal, racismo reverso, preconceito reverso, cortem do dicionário de vocês, não existe, não tem como, não tem fundamento. Enfim, agora os tipos de racismo mais frequentes. O racismo individual, que é a pessoa no dia a dia dela, né, sofrendo esse preconceito, quando alguém vê ela na rua e atravessa porque ela é de determinada etnia, quando ela sofre um tratamento diferente por um conhecido ou por um desconhecido, esse seria o racismo individual. Racismo institucional é quando um garoto chega no mercado e ele fica sendo observado bem de perto pelo segurança. O segurança não tira o olho dele. Tá entrando dois garotos. Um é de uma etnia, o outro é de outra. Só que um deles só é observado atentamente pelo segurança. Qual deles está sendo observado, branco ou negro, pessoal? Vocês já sabem a resposta, porque a gente vive um racismo institucional aqui no Brasil. E, por fim, um racismo estrutural, que é aquele bem macro na sociedade brasileira como um todo, onde os postos de poder, os postos de governo, eles não são divididos de uma forma equitativa, não são divididos de uma forma igualitária. Enfim, aí vamos falar, por fim, da ideia de democracia racial. Essa ideia foi amplamente defendida no Brasil e até hoje é defendida. Qual é a ideia da democracia racial? O Brasil, ao contrário da França e dos Estados Unidos, teve muita miscigenação, muita alta miscigenação, e devido a isso, não tem como dizer que tem racismo, porque todo mundo é igual. Qual o problema? A intenção dessa ideia é unir a sociedade em prol da bandeira brasileira e tudo mais, mas não tem como negar o problema existente. Não tem como você olhar o sol e dizer que é lua. Não tem como você olhar a água e dizer que é Coca-Cola. Entendeu? A realidade está aí e a gente não tem como negar ela. Um exemplo disso é a questão ali do Big Brother Brasil, já da edição, foi a passada, do ano passado, né? Que o cabelo do João, ele foi... Pode até não ter sido a intenção do outro participante, do Rodolfo, mas ele ridicularizou o cabelo do João. E o João se sentiu mal, se sentiu humilhado, porque o Black Power, na cultura aí da resistência negra, na verdade, ele é um símbolo muito forte. É um símbolo para falar, o meu cabelo é bonito. Não importa o que você fala, o meu cabelo é bonito e eu vou deixar ele crescer e vou valorizar ele. Ou seja, o Rodolfo, ele ridicularizou um símbolo político. E isso é um dos exemplos que mostra que, de fato, a gente não tem uma democracia racial. Porque o cara não tinha nem conhecimento disse ele que não tinha conhecimento do que estava fazendo.
Significa que isso não foi debatido o suficiente. Significa que o racismo, ele é um flagelo, ele é uma mazela da nossa sociedade e a gente tem que debater isso e precisa buscar soluções para resolver esse problema. Agora, para vencer isso, um dos desafios que a gente tem é aumentar a representatividade. Aumentar a representatividade, mais pessoas usarem o Black Power. Eu lembro bem, quando eu era mais novo, muitas meninas, assim, na minha escola, elas alisavam o cabelo. Às vezes, meninas muito jovens, né? 8, 9, 10 anos, tacando prancha ali no cabelo, alisando. Hoje em dia, eu não tenho mais visto tanto. Hoje em dia, eu tenho visto um movimento muito forte de deixar o cabelo ao natural. Isso é uma marca do combate ao racismo. Isso é uma marca do aumento da representatividade. E isso é um bom sinal aí para a nossa sociedade, que ainda tem tantos desafios em relação a esse tema. Enfim, é necessário, então, pessoal, um esforço consciente da sociedade para a representatividade e também para distribuição de postos de trabalho em postos de poder. É necessário que hajam mais prefeitos negros, governadores negros. Como pode a gente ter metade da população negra e não ter um presidente negro até hoje? Isso mostra o quê? Que o racismo estrutural está presente, a gente tem que combater ele para que a gente viva em maior harmonia, para que a sociedade funcione melhor, para que haja menos problemas, menos tristeza, violência e tudo mais. Enfim. Gabriel, desculpa perturbar, mas pode falar. É um bom exemplo para a gente pensar a nossa equipe de professores. Uhum. Quantos negros tem na nossa equipe, quantos grupos diferentes são representados pelos nossos professores, que na verdade não é tão costumeiro. É. Nos outros canais, nas outras plataformas da concorrência. Sim, sim. Mais um motivo para vocês assistirem a gente aí, pessoal. Ó, salva nos favoritos aí, assiste a gente aí que a gente está tentando fazer a nossa parte. Show de bola? Dá tempo de fazer exercício? Dá sim, dá sim. Vamos fazer um pelo menos, acho que vai dar tempo. Exercício número 1 aí sobre esse tema de racismo e questão de escravidão. Como os abolicionistas americanos previram, os problemas da escravidão não cessariam com a abolição. O racismo continuaria a acorrentar a população negra às esferas mais baixas da sociedade dos Estados Unidos. Mas se tivessem tido a oportunidade de fazer uma viagem pelo Brasil de seus sonhos, o país imaginado por tanto tempo como um lugar sem racismo, eles teriam concluído que entre o céu e o paraíso não há uma diferença tão grande. Comando da questão. Sobre o tema, é correto afirmar que... Letra A. A experiência da escravidão aproxima a história dos Estados Unidos e do Brasil, mas a questão do racismo tornou-se uma pauta política apenas nos Estados Unidos da atualidade. Totalmente errado. Preciso nem falar, né, pessoal? Letra B. Os abolicionistas norte-americanos tinham uma visão idealizada do Brasil, pois não identificavam o racismo como um problema em nosso país. Pode ser, está respondendo ali legal o nosso texto. Letra C. A imagem de inferno e paraíso na questão racial também é adequada às divisões entre sul e o norte dos Estados Unidos, pois a questão racial impactou apenas uma parte daquele país. Não, o país inteiro entrou em guerra e teve problema de escravidão e de racismo em todo os Estados Unidos da América. Letra D. A abolição foi uma etapa de equiparação de direitos nas sociedades norte-americana e brasileira, pois os direitos civis foram assegurados em ambos os países no final do século XIX. Também não pode ser porque não está respondendo o nosso texto, não está se relacionando à nossa questão. Show de bola? Eu acredito, pessoal, então, que é a letra B, a letra correta. Os abolicionistas norte-americanos, por uma falta de conhecimento da nossa cultura brasileira, eles olharem de fora, sem entender a nossa cultura, achavam que o Brasil era mil maravilhas, que aqui não tinha racismo, estavam enganados. Hoje em dia, acredito que eles entendem, as pessoas que defendem aí o movimento negro, entendem que o problema está em todos os países em que teve escravidão. Show de bola, pessoal? Terminamos a aula aí, tema muito importante, qualquer dúvida, semana que vem eu respondo e vamos caminhando junto até o final desse ano, falando sobre filosofia, sobre sociologia e sobre as demais matérias do vestibular. Assistam a gente, continuem aí com a gente, que final do ano vem coisas boas para todos nós, entendeu? Abraço aí para vocês, até a próxima, pessoal. Valeu!